Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Bom, chegou aquela horinha em que eu pergunto pro Mauro quem é que vai ser o cara da partida. Mas nesse caso, né, Mauro, acho que nem precisa perguntar. Só reverenciar, Milton. Diego Armando Maradona. Para os argentinos é Deus. E para todo mundo deste planeta, que às vezes parece que ele é até de outro planeta, também a gente é obrigado a reverenciar. Que craque, que gênio, que Maradona. Fez a ligação com o ataque. Acabou com a festa do ataque. O Boca Juniors está se complicando. A bola está queimando no pé de todo mundo. E ele consegue o desarme. Abriu o jogo pela esquerda. O juiz acaba dando uma falta. Recuperou a bola de novo. Chutão pra frente. Está tentando abrir espaço pela direita. Vai marcar. Vem a batida. Pra fora. A bola veio meio quadrada. Ele conseguiu deixar redondinho. Pegou mal na hora de concluir. Chegou na marcação e recuperou a bola. Pogba! Opa, que beleza! Tem horas na vida que a gente precisa arriscar, né? Mas talvez não fosse essa hora. Castaldi. Esticou a perna, desarmou o adversário. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Pogba. Tentou o passe. Pogba. Olha o lançamento. Ele estava esperto no lance, hein? Mandou a bola pro ataque. Trinta minutos de jogo. É agora. Que foguete! Pegou mal demais. E sabia o que fazer com a bola. Ajeitou bem, mas foi no São Paulo.
Boa bola na hora certa. Passe para frente. A batida! Afogou, rápido demais e perdeu o gol. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado em lado de fundo redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Que passe açucarado! Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Jogou a bola lá pra frente. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. E o time perde a bola no ataque. Meteu a bola ali na ponta. Olha aí, uma grande... Bateu! Fez tudo certinho. Faltou acertar o último chute. Ele se posicionou bem, chutou legal, mas não deu sorte. Bola pra fora. Tá aí o cruzamento. Lá vem a batida! Mais linda. O gol de primeira, de segunda, um dos gols mais bonitos que tem. Está aberto o placar. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos praticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Pessoal, já tem jogo no segundo tempo. O Flamengo não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Decisão, frieza, o que for, porque não dá para perder esse gol, não. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. A medida de bola pela direita. Jogou na frente para ver o que dá. E ele chega bem para acabar com o ataque. Jorza. Castredin. Ele mandou a bola para frente. Abriu ali pela direita. A batida! Grande defesa do goleiro.
Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Vem o passe. Ele chega para fazer o corte. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Maurão? Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Castredin, meteu pelo alto. Procurou o lado do campo. E ele recebe em boa posição na ponta. Ele estava ligado no jogo e conseguiu surpreender a defesa. Deu um chutão pra frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Que vem a batida! Gol! O Flamengo acorda na partida. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Gol de empate, eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Metida de bola ali pro companheiro. Abriu o jogo na frente. Ele tem uma ótima. Chutou! Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Gol com muito estilo, golaço. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha ajuda do goleiro. Conseguiram um gol de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Meteu a bola pra frente. Opa, foi uma falta claríssima. Esta posição é para bater direto no gol. Boa chance para aumentar o placar. Soltou a bomba! Mandou a bomba! Perdeu! Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse?
está tentando achar um espaço. Imagina só se ele fura essa bola. Foi falta e o juiz está confirmando. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Recebe para o Dona. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele tem espaço para a jogada. Olha o cruzamento. Agora é tentar tocar a bola e ó, deixar o reloginho andar. E ele perdeu o domínio da bola. Apitou ali o juiz, falta marcada. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Acabou. Fim de jogo. Essa foi uma vitória de garra. Saíram atrás e conseguiram virar o jogo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O Flamengo tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Encerramos, senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.